que você não me deu já filmando, velho? Tá filmando aqui? Tá, tá. Eu tô procurando aqui, contando o pontinho. Não... É, eu tô ligado, eu tô vendo, porra. Eu tô procurando o pontinho aqui. Porra, eu sou cego, velho. Boa. Agora que amarelo! Amarelo! Olha pra cá! Ah. O chifre tá pequeno! Foi pra você, você dormiu. Amarelo, mas é que não viu. Sei lá, só tem a gente no bar. Ah, tá valendo. Bote dentro dessa. Chegou. A tela se ferra, né?
todo mundo que eu conheço por gente chegou e já treinou isso aí coberto. Porra! Quando era aberto e aquele outro cara, um careca. É. Que ele tinha. Eu esqueci o nome. Sabe quem era? Deró, Deró. Deró. Eu também, se acho que é do papai, do Nordeste. Como porra. É galinho do Nordeste, acho que é galinho. Agarra, mata no peito da vai. Toda vez era isso. Que boa. Galinho do Nordeste também. Olha aí, não tem água não? Porra, golaço! Tá quanto, baba? Quanto tempo tem? Sei. Time amarelo todo em praça, deu, velho. Depois deu a meu, ó. Eu sei. Um, dois, três. Ó, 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 na trave. Aí entra dois do amarelo. Chegou legal. De novo, pô? É um do amarelo. Não ia levar a bola, velho. Não ia levar a bola, mano. Espere por mim, pai. Pelo amor de Deus. Bola. E aí, Samuca? Vai fazer o quê? Pedala! Jogador fraco! Porra, cala, Samuel! Porra! Essa cara joga certo, ó, esse cara aí. Qual foi desse round, tá, velho? Ah, mas tem que ele fez certo. Fez certo o quê? Você é doido? Tá ele apertado, é velho. Ele é contra, ele é destro. O goleiro já tá aqui em cima dele. Ambidestro. O correto atacante tá em cima, é, da frente do zagueiro. Se é o Davi Deia, tem que ficar na frente do zagueiro, né, rei? Vou deixar ele na minha frente e não vou pegar a bola. Se ele vem correndo, tá ele sabe que o cara vai tocar, ali, pai. Não é não? Tá, puf. Mas se você vem correndo, você sabe. Sim. Que o cara vai tocar. Você vai ficar atrás do zagueiro. Espera nó, alguma coisa não, assim, pô. Foi então, olha lá. Pegou, pegou, Davi. Pegou. Uau. Você recorta os melhores momentos, não, velho? É, eu lanço inteiro também no YouTube. Aí recorta os melhores momentos. Os outros canais, YouTube, Face, eu boto no YouTube. Qual foi, Davi? 9, 9. 9 fechado, 9 e 10 segundos. Não deu 10 ainda não, hein? Falta um minuto, velho. Chamada recebida, qual foi aquela? Deixa aí. Pede você, pai. Calma. Joga o bola, não atendo nada. Joga a bola aí. Joga a bola, Loi. Vamos, pra você que era lateral, porra. Final. Porra. Você que era lateral. Aperta, aperta. Otário. Quando dá 10 minutos, você fala a cara, né? 36, 37. E para o vídeo ou qual é? Ah, você dá história. Você fala, acabou. Aí dá história. Pronto. Também na barriga, né? Barreta. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Boa!
Acabou, velho, acabou. Acabou, acabou, acabou. Tome. Não. Elástico no vento, Thiago. Partiu Vitinho, tá com a bola. Driblou Igor, tocou para trás, recomeça o jogo. Davi, toca para Valieri. Valieri, Thiago. Thiago, pivôzão, Davi. Davi chutou, olha aí. Desvia, escanteio. Placar do jogo do Bahia hoje, 1-0 Jacuipense por enquanto, hein. Golaço, hein, Valieri. Valieri, fala aqui, rapaz, que foi golaço. Faz o A certo agora? Você não fez o A ontem? Ah, tem que fazer certo agora quando você fez deitado. Tem que botar de cabeça pra baixo o vídeo. Bota uma térmica aqui, ó, viado. O sol não desgastar, bota aí também. Sai nada, sai nada. Nunca mesmo. Nem eu. Ô Lucas, essa daí foi quase subir no ônibus, tudo bem? Foi quase subir no ônibus. A mochila de minha mãe tá de costa aí, velho. Ah, tá aqui. Frango, hein, Xande? Pau ímpar aí, pau ímpar. Bate aí mesmo. Pá, Igor. Ô, pai, Eduardo. Pá alguém aqui. Vem, você mesmo. Pau ímpar. Pá. Os caras ganhou outro dos caras. Vai bater 1-0, time verde. Não deu pra gravar porque travou o céu. Pede na água, é seu game, dê. Vem. Tira o. É, velho, bota que tá lá de fora, né? Eu tô aonde? Tô por dentro? Você saiu agora. Falou bolão! Rapaz, cara, disse até 10h30, então tem meia hora. Quase meia hora aqui. Então, dá pra ir mais duas, né? Ou três. É porque o babo aqui sempre foi de 8h20 até 10h30, pô. Então pronto, então. A gente tem 20.
26 minutos. Pô, mas é isso, pô. O time que é amarelo que seguiu fez, tá ligado? Que não entrou. Os caras que tá cansado de fudar lugar é pra quem tá de fora, porra. É, eu falei último. Isso, né? Mas... Fazer. Belmonte jogou na estante, aí os caras jogou na estante e joga de novo, mesmo em outro time já, porra. Já não pode, não. Tem que ficar em pé de fora. Tem dois lábios de fora já, que o nosso balão não joga, não tá jogando. Ali ia fazer que gol, rapaz. Se ele parasse, desse um drible, né? Porque dali fazer gol assim, cagada. Ô, foi mal. Porra! Gol de quem? Do Verde. 1-1, né? 1-1. 1-1. Celular. Vem cá, foi um cinza? É, velho. Cadê? Ah, na sacola cinza aí. Eu tava lá de fora com o fone branco. Tá aí dentro, olha aí, ó. Deixou no chão pelando, pô. Tava no chão aí, ó, pelando. Eu vi mesmo. Boa, valeu. Mas pega aí, porque daqui a pouco o cara que leva o material se pica, você vai para um lado, ele vai para o outro. Outra! Aqui, ó. Essa aí, é o cara que tá aqui na frente, eu tô tentando pegar. Qual é seu nome? Eduardo. Você não viu no meio do bagulho, eu chamo de Alexandre, não? Esqueci. Não vi, não. Nome. Você me estressa. Oxi, eu te estresso? Na moral, velho. Pode ir, Samuel. E eu? Virou! E eu faço, hein? Eu tô fácil? Igor, pega a bola pra cima do amigo. Isso aí, tudo, isso, porra, é essa? A Laí também não é Deus, né? Daqui que ele dorme, daqui que ele faz o gol. A Laí ruim pra todos. Vem. Porra, é essa? Tava aí, pai. Dois.
Mas ele fez o certo, fez a falta logo no início da jogada, pra não dar, não ter risco de o cara desenvolver. Globo, a gente se liga em você. Em pé não é melhor, a bola não. Tá lá, você tá viajando. A bola tá aqui, ó. Em pé não é melhor. Não. Porque em pé eu canso. Mas você assiste pela tela, você fica... Não tô assistindo. Eu tô vendo pela tela também. Aí você acompanha, se ligou? Aí você fica igual o Pablo. Não perde o lance, né? O gol que eu fiz é um golfinho do golaço aqui, velho, no Brasil. O cara filmando, olhando o cara. O cara filmando e, ó, porra, velho. Nem filmou o gol, velho. Essa, vai pra marcar. Fica andando. Pegando pra você, aí, não. Ó, ó, o jogo aí, ó. Calma, aí, ó. Você quer levar a bola a todo mundo, pô? Dá a bola aqui, ó, pra ver o jogo. No meio, o outro. Um jogo de maluco correndo pra porra no sol quente. Vai, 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 pai, aí, ó. Calma, pai, que de maluco, rapaz. A bola foi boa, rapaz. Boa. Peguei de apertar a mente dos caras. Porra, é essa, Léo? Tu não é UFC, não, velho. Vai lá aí, vai lá aí. Aí eu vejo. Cagada da porra, velho. E aí? Tá quanto? 5 minutos. Hã? 5 minutos. 7 minutos? 5. Um a zero agora. Ô Xande, se tivesse valendo ali, você não fazia aquilo, não. Aí, ó, Igor, porra, Igor. Porra, Igor, porra. Eu filmei isso aí, hein? Bolada. Quase que eu não filmo. Que a bola passou muito rápido. Joga por dois aí, cara. Os dois tá morto. Tá cansado. Alaí é o primeiro. Alaí é um pesado em campo, viu? O que sofreu a falta é ele que é Léo? É. Também tem um Léo aí barril aí, faz muita porra. Mais uma jogada assim. Mas aí só calma, tem um, né? Xande, calma, só Xande. Tem um. É? Só tem um, né? Se estresse não, que o corte tá em dia. Só tem um. Boa, Léo, você tirou a bola. Ah, você faz boa aí, é? Porra! Aí é gastação. Desgraça. Esse reto. Atrás. Hoje eu tô com vontade depois de jogar, velho. Nota-se a sua vontade de jogar quando você entra em campo. Isso. Você não ia conseguir pegar, não. Você virou a câmera. Não, eu virei junto com a bola. Ah, onde? Ah,
Agora, agora, pô. Vai junto com ele. Vai, pai. Valeu, valeu, valeu. Fica lá aí. Vai bolar. Eu filmei isso aí, viu? Eu filmei isso aí, viu? Rapaz, como é que o cara me faz uma porra dessa, velho? Olha aí. Sai da frente de vocês dois aí. Ó, a frente de vocês aí, ó. Procura um pra jogar, pô. Hit! Não, perdeu, ó, perdeu. Fazer o quê, velho? Perdeu. Porra! Eu! Aí, só um. Dois que não marcaram. Já vi que ele não dá pra ficar na zaga, não, velho. Ele vai ter que ficar aqui mesmo, aí. Igor. Mas no Bavê ele tava marcando. Eu sei, mas o lance é. Na zaga, os dois tem que estar com um. Não pode ficar esperando, não. Até o passe que ele erra, ele não quer botar pra recuperar. É foda. Cara, você olha na cara do cara, a cara da mais. Não, mano. Aí é que ele perde, mano. Você é maluco. É foda. Então vou deixar ele lá na frente, né, velho? Deixar ele lá na frente, né? Quer? Digo lá na frente. Não, velho. Mas não tá vacilando. Você tá vacilando aqui na marcação, velho? Já que eu tô com o dedo fudido, dá nem pra marcar direito. Mas eu boto o pé, velho. Tem que ajeitar a marcação, senão não ganha, não. Porque tem isso aqui, ó. Nosso Baba não tem goleiro bom. Então a marcação tem que ser boa. Você não tá prestando atenção no jogo, pô. Você não tá parando do meio pra voltar. É isso, você não tá. E eu te dou essa liberdade, justamente porque eu sei que você pega a bola. Filmar um pouquinho aqui a. A resenha, eu sei que você aqui. Vai pegar a bola na frente e vai tentar resolver. Então eu marco por você numa boa. Pô, fez tudo errado, viu, Valeri? A jogada era com o cara aqui todo na direita. Ajuda o cara, porra! Essa, esse corte que ele deu lento aí estragou tudo. Se ele parasse. Ó, se ele parasse a bola e chutasse, era bem melhor. Ou então parasse e tocasse ali, ou então o correto era parar e chutar. Mas ali, Thiago, não, quase foi. Não, vale ele. Ele dá o lado lá e dá uma tapa tal. Aí esse gol não tem não, velho. Eu vejo a bola na posição. Não tem ninguém. Boa! Vai dar porra na falta! Mas o cara não veio. Você falou que se deixou cara. Pra ganhar tem que ajeitar a marcação, velho. A gente não tem goleiro bom. Quando a gente entra, quem vai pro gol? Quem vai pro gol que a gente entra? A marcação tem que ser boa, velho. Negócio de deixar um sobrando toda vez. Aqui do lado me faz a foto com o cara, eu vou sair de lá de trás pra tomar uma caneta ainda. Bota! Então. Para qualquer tantãozinho que der, para as espera. É xereca lisa. Faz parte do jogo. No gol! Que azar, que bote errado, hein, velho. E agora? Porra! Tá quanto mesmo? 1-1. 1-1. Ó o lado aí. Gol! 1-1! Valieri passou da bola. Nossa, a tela tá baixa pra porra, velho. Pra onde? Não, fez errado, era soltar a bola. Um bom jogador nunca faz isso. Toca a bola. Poxa, falta muito. 7? Quer dizer, 6 é alguma coisa. Um gol! Samuel, se você dá um passe, rasteirinho, chegava nele. Pensa, me dá um lugar, me dá um lugar. Manda,
Samuel, ajuda! Faz ajuda, Samuel! Porra! Porra! Tá deitando. O zagueiro tá demais. Tá deitando o sacana, vocês estão deixando o sacana deitar e rolar aí. Estão deixando de beleza aí. Aí. Desgama! Boa, Thiago! Vai tomar contra-ataque! Sua pontuação, ó! Era o gol, Thiago! Outra, pegou! Quer gravar, like? Porra, eu tô sem jeitão aqui, velho. Deixa eu fazer o gol. Então. Então, dá no lance aí. Vem pra essa água aí, mano. Porra! Pegou, não pegou, mano? Não. Pegou aqui na sua mão, brilhante. Que horas, gente? Aqui no cotovelo, porra. Não pegou mesmo, não. Aí foi foda mesmo. Os dois que tava na ponta esquerda foi, tava com os caras vermelhos. Sobrou dois aqui, na zaga pra quê? Eu tava marcando o Leco, esse cara aqui, ó. Que ele ia pegar a bola no fundo, rei. Sobrou um ali que tava junto do goleiro, rei. Quem tem que ir pros canteiros é eu aqui no meio de campo. Ou quem tá lá? No jogo do Liverpool. Meu filho, entenda. Não peguei dois e meio? Dois zagueiros sozinho ali. Um tem que ir pros canteiros, é a lógica, porra. Não é quem tá no meio de campo marcando, não. 12 no e-mail, velho? Tá pagando isso. Você não tá entendendo. Véi, marcação. Se você tá perto do escanteio, sobrando a zaga, você tem que ir pro escanteio. Caralho, que foi mal, pai? HD é o quê, rapaz? Ó, Júlio aqui, velho. Pra frente, pra frente. Faz assistência, Davi, foi. Você é putaria, viu, pivete? Um a zero. Nem me manda essas pulhas, né? Nem me manda essas pulhas, né? Tá de boa, isso que eu tô falando. Nem me manda, né? Pega o funil. Você um a um. Faz alguma coisa pra subir aquele número lá, lá. Do quê? Faz alguma coisa pra subir aquele número, velho, no Kawaii, viado, do seguidor. Rapaz, de repente aquela porra é... Tem vídeo que bota da Vizu, tem. É isso que eu tô falando, mano. Tem vídeo que não, tem vídeo que você dá. Tá com 4 mil seguidores, viado. Dá pra botar 10 mil. Mas só que nos 4 mil não assiste, não. É uma putaria da porra. Não importa, não, mano. Não importa. Porque quem vê Kawaii é aleatório, viado. Eu sei. Já marcou, já foi. Marcou, já foi, velho. Para ficar na chatice. Aí, Eduardo. Você tirou chutando meu pé, pô. Eu não sou assim, pô. Cara é mesmo. Vem, Thiago. Outra!
Ô, gente! Bora, faz logo aí, tô derretendo aqui fora, meu irmão. Baba de 10 minutos não, viu? Tem que ser antes. Tomando um sol aqui sem jogar é foda. Bora! Tá gravado, viu? Ele esquece que tem um cameraman aqui. O juiz viu? Desculpe, a câmera não pegou essa parte. Posso nem falar. O cara aqui, ó. Tá marcando errado. Ah, era pra soltar, viu? Ó. Rapaz. Tá 0-0, né? É. 1-0, quem fez gol aí, pô? O Eduardo, tá quanto aí? Viu o que eu falei? Saiu gol nenhum. Olha o pé no campo aí. Bora, Eduardo. Bora, Eduardo. Dá o gás. Viu, Leco? Olha o pé no campo. Bora, bora, bora. E aí, Eduardo? É Samuel, rapaz, do Vitória. É porque ele é Bahia. É porque ele é Bahia, Samuel. Ô, oh, entendi nada aí. Entendi nada aí. Você que já tá tocando me chutar, velho. Não, porra, você viu o cara. Até pro chute você joga a bola. Falta de comunicação aí. Pau. Esses jogadores fracos. Sai no meio do jogo. Um sozinho desse. Excelente. Ô Eduardo, vai botar pé de homem nessa porra. Vai Eduardo, vira e chuta. Ali é passe com efeito. Vai pra aí. Era o Eduardo. Marca o cara, porra. Ai, eu não marquei não, foi?
Voltei de lá correndo pra cada aí, porra. Você é perto do cara aí. Você pediu a Uber pra pegar o cara e tirar na cara. E aí? Boa bola! E Eduardo vai fazer o quê? Quase! Boa, boa defesa! De frente, pai, de frente você? Ô, tá só aqui, ó! Tá só aqui, ó! E aí, Eduardo? Tabela bora aí, rapaz! Excelente! Tabela bora! Gosta aqui, ó, meu cara aqui, ó. Passa com ele, Eduardo. Agora que vai dar uma liga. E aí? Porra, Eduardo. Poxa, ele vai fazer falta mesmo. Vai deixar essa pedrinha. Não é virar. Não tem falta não, velho. É o quê, rapaz? Parou de moça da puta, eu tô vendo aquela porra ali. Pô, mas sai no cara aqui, ó. Não sei, sai aqui, outro. Não sei, eu sei. Sai aqui, ó. Vai, Davi, vai. Agora outro. Aí eu começo a chutar ele aqui, ó. Eita! Bola é forte, ó. Foi foda mesmo. Bora. Dá mais espaço aí, dá mais espaço. Dá mais espaço, pô. Vai, fala na hora, pô. Para o jogo. Três passos pra trás, viu, gente? Pra não ficar chato, baba. Ô, Japa, sai no cara lá. Lateral, dá três passos pra trás, viu? Boa, salvou! Boa defesa, o goleiro tá bem demais. Esse babaís melhor é só um goleiro. Entendeu bem. Sai, as duas, né? 0-0. Apaguei sem querer, velho. Não tem status essa semana, velho. Vamos lá,
Falar que vai mesmo. É o outro pior que o outro foi o lançamento forte, mas te dominou. Aí estava um pouquinho ainda. Só que aí não deu bote, é o pé que lançou. Eu pensei que era outro, pô. Ivete entrou descansado. Eu pensei que era outro, sabe quem é um convidado que Eduardo olha trouxe, não? Ele trouxe. Olha pro campo, Samuel. Ah, tô falando, o Ivete marca. Eu nunca vi cameramento olhando pra trás. Olha pra câmera. Aí, velho, essas bolas assim tem que. Foi. Olha a nuvem aí, velho. Só falta ela se juntar com outras aí. Não, não. A chuveira tá pelando. Não vou, não vou chover não aqui nessa onda aí, velho. Quando começa a chover também é bora. Esse homem chegou, falei, eu avisei os caras, Eduardo. Eu avisei os caras, Eduardo. Eu avisei os caras que você ia chegar e ia mudar o jogo. E se não ganhasse, era pra ir pra casa. Ia mudar o jogo, rapaz, esse homem aí, rapaz. E ele tem uma rixa com o Thiago Neymar, que é barril, ó. Ele tem uma rixa com o Thiago Neymar, velho. Quem é, rapaz, Eduardo? Thiago, agora, Thiago. É o peso. Agora, aí nunca perdeu uma dividida na vida, rapaz. Quase três dedos. Agora o que vai lá e reclama, o cara deu três dedos, meu irmão. É o que que Valério tá reclamando aí, rapaz? O cara deu três dedos. Cê é doido, né? Ó, pra lá, Eduardo, corta a luz do homem. Porra, você viu que visão? Rapaz, ele velho. Ele pediu que ia tocar pra onde? É o que Valério quer reclamar de Neymar, rapaz? Cê é doido? Já pisou onde? Mostra ele, Thiago. Vamos tocar no Thiago, velho. É reclamar de Thiago. Olha, ele foi pro meio, viu? Thiago brigou com três dali, ganhou uma disputa, né? Dois de três dedos, os caras chiando. Ninguém quer dar bola mais pra Thiago, qual foi? Aê, reclama aí agora, Valério! Reclama aí agora! Valério, moleque, só com o Thiago. Só com o Thiago que ele quer reclamar. Bolão, véi? Outra! Essa câmera aí, Samuel. Tá zerada, hein? Tá. Não. Ela filma em pé. Tá zerada, não tá rolando. 10 minutos aqui. Tá rolando aí, ó. Aqui, deixa aqui. Mas tem relógio lá? Vai anunciando, deixa eu ver, meu amor. Ah, entendi. Conta aqui mesmo. Pronto, fechou. Pô, galera, homem. Que lançamento é esse aí? Eu falei com ele, ó.
Golaço! Vermelho, vermelho. Agora, Thiago, agora? Me bola, vu? Filmou? Filmou? Claro, homem. É Thiago? Porra! Porra! Só bolada. No minuto e meio, na hora que terminar o vídeo. Tá marcando aqui. Tem 4:30. Pode ir pra casa. Pode ir pra casa. Pega o seu colete aí, Eduardo. Pega o seu colete aí, Pivete. Dado é ponta, rapaz. Esqueça o William Barbio. Vai deixar na boa aí, ó. Cara, ó, jogou certo aí, meu pai. Ai. Boa, boa lada. Olha o bolão, Diego. Ih, rapaz. Pegou lá aí. Pegou, pegou. Ele falou que não. Pegou aqui na pontinha da mão. E deu errado. Você também errou, né? Você também errou. Não, pô, eu tava nele aí. Depois que a bola foi, eu tive sem fogo. Tô sem fogo, tô sem ritmo. Eu tô enfermo ainda. E o Diga que ele soltar? Não, aí já foi, bora. Não. O time da manhã tá fechado, né?
Falta um no gol. Tô fora. Mas quem é que tá jogando aí que é do amarelo? Ninguém. Ali, tá no gol. Todo time falta um, pô. Nem isso eu posso fazer. Um a zero. Só que foi muito pra trás. Se fosse aqui na sua frente, qualquer toque você desse, ela ia pra ela, tá vendo, né? Onde só esse? Até que foi gol, que parada dessa. Você já vê aí pelo tempo, entendeu? Dá 10 minutos. Por que foi que você não fez ela aqui? Oi? Foi um brother meu, velho, lá de cima aí, velho. Samuel é ruim, velho. Samuel é ruimzão, velho. Você é doido? Eita!
Eita, ficou feio. Ficou feio aqui. Ficou feio no meu vídeo. Ficou feio no meu vídeo. Ficou feio no meu vídeo. Ficou feio. Ridículo no meu vídeo. Tá bonito isso, né, Eric? Ficou ridículo, velho. Eric, Belmonte nem ia gravar se eu vou. Briga de gigante ali. Pois é, pai, pai. Epa, pai. Cheio de mala, velho, esses caras. Vai tomar.